Aproveite o Fevereiro da Saúde e Bem-Estar da Drogaria São Paulo e garanta os melhores produtos para o seu autocuidado. E para quem busca medicamentos genéricos, os menores preços estão aqui. Vem se cuidar com a gente, nas lojas, no site e no app. Vem para a Drogaria São Paulo.